Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os busólogos do Brasil. Galera, se liga aí. Já tá chegando na rodoviária de Juazeiro do Norte. Esse belo G7 da Gontijo, que tá na linha Crato Natal. Se liga aí, esse belo G7 aí. Tá na linha Crato Natal aí. Na linha Crato Natal. É o 18465. $18.465 aí, galera. Vejo especialmente para as pessoas apaixonadas por ônibus, apaixonadas pela Gontijo, também apaixonadas pelo Scania aí. Galera, você vai vendo aí esse belo G7 aí. Esse belo G7 aí. Crato Natal, galera. Crato Natal. Galera, se liga aí, está de saída o G7 da Gontijo aí na linha Crato Natal aí. Na linha Crato Natal. G7 K420.
amável.